aí, vamos levar essa partida às três torres, hein? Não menos que isso. Joga a tropa, vai, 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 vai. E aí, qual tropa devo usar agora? A bandida? Joga a bandida, menino. Eita, ó, esse aqui vai brigar pela torre. Mas eu também vou, meu amor. Eu quero levar este torre. Aí o que, é que eu vou fazer? Eu vou usar essa estratégia. Vai, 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 vai. Isso, nobre. Vai, pena. Aê, uhul! Uma partida ganha. Maravilha, maravilha. Uhul! Galera, vamos jogar outra, hein? Outra partidinha power. Vamos lá. Deixa eu até aumentar aqui essa câmera, porque nem eu mesmo tô entendendo, ó. Vamos lá, galera, jogar a partidinha. Olha, observe a cara da riqueza aí, viu? Super show. Vamos tentar levar, né? Tá um pouco sofrido, porque eu já observei. Mas nós vamos tentar levar. E agora? Eu mal causei dano, não foi? Isso não é bom, isso não é bom. Calma. Aí eu vou tentar segurar pra clonar essas tropas lá na frente. Porque são dessas. Mas elas foram queimadas pelo nosso amigo mago. E eu não gostei. Olha o que eu vou fazer. Eu vou trazer uma tropa pra cá. Vou congelar a tropa. Vou jogar esses rapazes. Pronto, já tirei o dragão. Agora vou botar a princesa. Por que a princesa? Ela é a princesa. Ela é dessas, é toda chique. Aí eu vou tentar levar essa torre, né? Eu preciso. Eita, o rapaz lá atrás também tá muito bem. Pronto, beleza. Uma torre garantida, viu? Ou não? Não, não acredito. Deixa eu congelar esse rapaz daí, que ele tá preso a ser congelado. Isso aí, menino. Olha, ali na frente tem dois. Peguei agora, hein, galera. Trazer essa tropa pra frente. Empurra, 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 empurra. Ai, minha gente, 17 segundos. Vou ter que brigar agora, hein? Valeu, valeu. Foi show, viu? Vamos jogar outra, porque nós somos dessas. Maravilhosos, galera. Deixa eu até ligar a lâmpada aqui, né? Porque o calor tá demais. Tá demais, tá demais. Mas vamos lá jogar. O meu nick é Calzinha. Eu não sei se dá pra ouvir bem. Deixa eu até pegar aqui o fone que tá mais perto pra poder escutar. Beleza.
Sim, galera, agora sim dá para ouvir melhor, né? Tenho plena certeza disso. E também dá para falar melhor também. E também duas vezes, né? Passada. Vamos lá, vamos lá. Tem que levar as três torres, hein? Ou seja, é hora de clonar a tropinha, menino. Vamos aguardar, né? Dar os LX certinho. É hora da clonagem ou não? Ops! E aí, qual tropa eu jogo? Jogar a bandida de deboche? Vamos jogar a bandida, né? Vamos ver como é que vai ser essa partida. Olha pra bandida, não acredito não que ela não foi lá. Tem problema não, então vai ter que ser ele mesmo, o nosso lindo baiano. Maravilha, Claudiane! Um salve, galera. Salve para Gabriel, salve para Teus. Salve também para o Jean. Isso mesmo, povo. Quem não é inscrito lá no canal, já faz a inscrição, aproveita a emoção. Bom, eu já tenho um clã, na verdade eu sou a proprietária do clã, Don't Attack Me. Vou aqui jogar essa tropa, né? Porque eu não sei como é que tá os desafios, então preciso deixar. Como é que eu posso dizer? A linha de frente bem fortalecida. Ó, ele jogou tropa do lado de cá, o oponente. Mas eu tenho uma tropa muito forte do lado esquerdo. Ou seja, isso já vai me dar uma garantia muito legal. Porém, eu já vou perder uma torre. Mas eu também vou ganhar uma torre. Digamos que vai ser elas por elas. Aí eu já vi que o jogo está um pouco equilibrado. Aí o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho a opção de dobrar as tropas, ou se não, eu tenho a opção de ir no, de um em um para poder atingir o objetivo. Mas o que é que eu vou fazer agora? Eu vou dobrar as tropas, né? Porque eu sou dessas, menina. Eu quero causar um dano. Eita. Eu tenho que tirar logo esses. Como é o nome desses bonequinhos, esses mosquitinhos que eu esqueci agora? Eu não lembro o nome deles, ah. Sim, a galera tá falando aí no chat bastante, hein? Tiago, um salve, viu, pra você aí. Que tropa merece agora? Será que merece o baiano? Será que vai o golem? Bom, fica aí a reflexão. Vou jogar essa, né? Eu tenho que. Não posso deixar com que o inimigo ele acumule elixir. Porque se ele acumular elixir, eu não vou ter como defender. Porque minhas tropas são carinhas. E você sabe, né? Tropa cara é outra coisa. De hoje que eu erro. Aqui tá parecendo um trava-língua. Olha pra ele. Olha, eu tô. Vai lá, galera. Vão, bárbaros. Vão, lindos. Fofos. Maravilhosos. Vocês são a cara da riqueza. Não acredito, amigos. Vocês morreram na praça. Problema não. Vá, vá, rapaz. Vá, trabalhe. Trabalhe. 400. 112. Uhul! Eba! Novamente, galera! Merece outra ou não merece? Vamos embora! Isso é porque eu vou à praia, viu, minha gente? Ainda tô aqui na partidinha, porque vocês merecem a live, né? Eu tô devendo, tô devendo. Teus, um salve, Teus. Tempão, hein, que a gente não se fala. Gael, salve pra você também. E o pior é que meu celular tá tocando agora. Peraí, que essa partida daqui eu tenho que jogar e tenho que ganhar. Poderia dobrar as tropas aqui em cima, olha. Tô precisando dobrá-las. Pra poder. Eita, não consegui, acho que eu fiz errado. E agora, galera? E agora, e agora? Como é que vai ser? Acho que eu vou perder essa torre, hein? Só um momentinho, falo já com vocês, tá? Deixa eu terminar aqui a partidinha que nós jogamos, que eu saio. Tá, um cheiro, tchau. Pronto, perdi a torre aqui, né? Que não foi nada legal, mas sem problema não, vou atrair
a metade dos coisinhas pra lá e vou levar a torre do lado de cima, ou seja, tô até equilibrada. Eu precisaria agora, sabe de quem? Da princesa. Pra ela tirar essa horda de esqueletinhos. Ai, gente, e agora? Não quero perder não, viu? Que essa é a última partida. Mas tem problema não. Nós ganhamos até umas quantidades razoáveis. O que é que eu preciso? Precisaria jogar, sabe quem? O Golem. Mas eu não sei se eu vou aguentar jogar o Golem. Pronto. Ó, eu tô conseguindo atrair. Tirar o foco deles. Que é muito legal. Vou ter que subir com muito gás pra levar essa torre. O que é que eu posso fazer? Realmente é o momento do Golem. Não tem como ser outra coisa. Pronto, já coloquei o Golem aqui. Agora é hora de distração. Mas tá difícil, viu? Não tá fácil mesmo, galera. Eu vou ter que dobrar a tropa. Usar realmente todos os recursos possíveis. Mas ainda assim, existe a possibilidade de perder a partida. Por quê? Porque eu fui atender a ligação. Por exemplo, agora. Agora ele é uma tropa muito forte. Tipo, ele vai focado na torre. Aquele baiano, que eu só gosto de chamar ele de baiano. Não sei por quê. Ai... Vou perder? Eita. Ops. E aí? A esperança é a última que morre? Será? Será? Será se? Ah, agora já era, né, minha gente? Infelizmente, não vou conseguir sustentar essa tropa aqui, que ela tem um dano muito forte. Mas beleza, beleza. Valeu. Muito obrigada a todos pelo carinho. Fiquem com Deus. Um cheiro enorme. Inscreva-se no canal, que esse vídeo vai subir com certeza ainda hoje, tá? Um cheiro. Deixa eu mandar aqui um valeu. Tchau e fui! Encerrar aqui a live porque eu sou dessas.